Espanha e França também estão a ser violentamente afetadas pelos incêndios. A área ardida na região francesa de Gironde já é superior à de toda a cidade de Paris. Não há mãos a medir no sudeste de França. Os violentos incêndios que lavram na região de Bordeaux há 6 dias continuam descontrolados e queimam tudo o que encontram pela frente. Já consumiram 19 mil hectares de terreno em Gironde, uma área superior à da cidade de Paris. As horas parecem ser cada vez mais negras. Os bombeiros, que já são mais de 2 mil, continuam a chegar de todo o país e, à medida que o vento sopra mais forte e os termómetros atingem os 40 graus, são programadas mais evacuações. Só esta segunda-feira foram deslocadas 16 mil pessoas, elevando para 32 mil as que foram resgatadas desde o início destes fogos. O mesmo foi feito com cerca de 400 animais do Jardim Zoológico de Arcachon, transferidos de comboio para o Zoo de Bordeaux. Segundo o governo francês, pelo menos uma dezena acabou por não sobreviver devido ao calor e ao stress causado pelo fumo dos incêndios. As autoridades francesas esperam que o cenário acalme nas próximas 48 horas com a descida das temperaturas. Em Espanha, há cerca de 20 fogos por controlar. As chamas têm destruído casas e plantações e forçado milhares de pessoas a procurar abrigo de emergência de norte a sul do país. Só em Zamora, 32 localidades foram evacuadas. O fogo já causou 2 mortes e 15 feridos, um dos quais transferido para Valladolid, com queimaduras graves. Não menos complicada está a situação na Galiza, onde os fogos de Ourense e Lugo já destruíram 19 mil hectares de floresta. O combate aos vários focos de incêndio faz-se com cerca de 40 meios aéreos e ainda com o apoio de equipas especiais do Exército Espanhol.